Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, vamos lá, muitas notícias. Depois do evento da Sony, finalmente foi revelado quais são os jogos que estarão disponíveis no lançamento do console, no lançamento do PS5. E alguns deles são o seguinte, olha, vou mostrar aqui para vocês. Astro Playroom, da Japan Studio, já vai vir instalando o PS5. Eu acho que ninguém joga isso daí, não. Demon's Souls não vai vir instalado, claro que não. E vai custar a bagatela de $69,99 o jogo. É, $69,99. Destruction All Star também vai custar $69,99. Esse aí que tá aparecendo na tela aqui do lado, você vai ver. Outro que também vai estar disponível é Marvel Spider-Man Miles Morales. Esse aí todo mundo já sabia. E vai estar com um custo estranho, R$49,99. Tem minha desconfiança, mas vamos falar isso aqui no outro vídeo. Marvel Spider-Man Miles Morales Ultimate Edition. Esse sim vai custar R$69,99. Eu ia falar exatamente isso, mas tudo bem. Outro que vai estar disponível no lançamento é o Sackboy A Big Adventure. Vai custar R$59,99. Só pra galera saber, pra quem não for pegar o PS5, também é Marvel Spider-Man Miles Morales, Sackboy Adventure, Horizon Forbidden e o West também vão ser lançados para o PS4. Então, se você não vai pegar o PS5 logo de cara, eu acho que não precisa pegar tão cedo o PS5. O que eles dizem que a diferença que vai dar é a velocidade do SSD do PS5, que vai dar a diferença nesses jogos no PS5, entre o PS5 e o PS4. Vamos aguardar, e se você vai pegar o PS5 logo de cara e vai pegar esses jogos, escreve aqui no comentário, quero saber a sua opinião, o que que você achou desses jogos no lançamento. Nesse showcase da Sony, ela lançou um serviço de assinatura chamado PlayStation Plus Collection. Isso gerou uma certa dúvida. Eu sei que tem uns sites aqui que estão falando que não é bem assim, mas me gerou uma dúvida. É a PlayStation Plus, mas chama Collection. Mas será que é outra PlayStation Plus e você vai ter que pagar um adicional? Ou será que a PlayStation Plus no PS5 se chama PlayStation Plus Collection? Essa é uma grande dúvida que eu tô com esse pressentimento que isso vai ser mais uma facadinha. Então, por exemplo, e tem outra dúvida. Eu já sou PS Plus, beleza? PS4. Aí eu peguei o PS5. Minha conta funciona no PS3, no PS Vita, no PS4. Vai funcionar no PS5? Se vai funcionar, eu vou ter o direito ao PS Plus Collection ou eu vou ter que pagar, tipo, mais R$20 pra ter o Collection, entendeu a questão? E deu uma coisa, já vou dar uma notícia aqui que eu ia fazer outro vídeo, mas nem vou não, porque é muito rapidinho. Segundo a Sony, afirmou que 99% dos jogos do PS4 vão rodar no PS5. Isso quer dizer o quê? Se você não tem o PS4, isso é bom. Você vai lá e compra o PS5 direto. Eu acho que, de repente, vale a pena pra quem não tem o PS4 ainda. Junta uma graninha e pega o PS5, nem que seja digital. Só que aí volta a minha pergunta sobre a PS Plus. Eu que já tenho a PS Plus. O que sair para PS4, eu vou poder baixar para PS5 também e mais os do PS5? Eu vou ter que pagar mais? Sei lá. Eu tô achando que isso aí ficou meio esquisito, ficou meio enrolado. Tô achando que isso aí é um plus do plus, entende? Você vai pagar mais um valorzinho aí. Eu tô desconfiado disso, mas assim, não tenho certeza. Vamos aguardar para ver essa informação. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Se inscreve, ative o sininho, cara, e compartilhe com os amigos também. Agradeço a sua audiência, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu e eu fui!